Oi, oi, mulher, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje é um vídeo de faxinão que eu vou dar nessa casa. Foi o dia das mães, né? Ontem, né? No caso, estou assistindo esse vídeo em tempo real. E aí, gente, eu recebi minha família aqui em casa, né? Minhas irmãs vieram pra cá, minha cunhada. E, gente, que bagunça que a gente fez, hein? Tá uma bagunça danada. E agora eu vou dar aquela faxina bem motivacional aí pra motivar vocês no dia a dia. E vou mostrar pra vocês como que tá tudo aqui. Tá realmente uma bagunça. Ó, aqui tá a mesa que a gente usou ali, né, na bagunça. Tá aqui. A minha mesa aqui tá uma zona. Essa bancada também, que a gente fez churrasco. Agora, a parte que pra mim tá muito pior é dentro de casa, tá? Vou mostrar pra vocês a bagunça que as crianças fizeram. Meu Deus. Olha esse chão, gente. Tá muito sujo. Meu Jesus. Ó, aqui na sala, ó. Uma baguncinha aqui. Muita louça pra ser lavada, né? Eu vou começar aqui lavando essa louça. Primeiro eu vou fazer um cafezinho. Eu acho que a cozinha, olha, ficou a parte pior. Esse chão, gente, dá pra acreditar? Que essa aqui é a roupa pra doar que eu tirei. Olha que bagunça que tá nesse chão aqui. Meu Deus do céu, gente. Inacreditável. E aí é isso, né? Vamos se inspirar e se motivar a deixar a casa de vocês limpinha hoje juntinho comigo. Bora? I can make it when I walk alone. Can somebody come and save me? I just wanna know. Lavei bastante louça ali, como vocês viram. E, gente, olha este chão. Só pra vocês verem como que tá realmente muito sujo. Que às vezes a gente mostra assim, a pessoa não acredita muito, né? Mas olha como é que tá bem sujo. Pra cá também tá, olha, ali na linha de passagem. Só aqui que não tá. Então eu vou chegar esse sofá pra cá e vou lavar só esse pedaço aqui. Ele, como tava com tapete, não sujou. E eu vou lavar isso aqui pra organizar, pra ficar limpinho, né? Que tá demais. You had me at hello. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You came right out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. Pronto, gente, já lavei a sala e a cozinha. Que sensação maravilhosa, né? Porque tava um horror, sem falar que tava com um cheirinho não muito agradável. Acho que deve ter tido algum escape das cachorrinhas aqui, então por isso tava com um cheirinho forte. E aí eu vou mostrar pra vocês e aí já vou lá lavar a varanda lá fora, organizar, deixar também tudo limpinho. Ó, que beleza, gente, na sala também. Aqui na cozinha, graças a Deus, aquela imagem, né, de sujeira saiu todinha, tá bem limpinha. E aí, vamos pra varanda, né? A varanda tá um terror só, meu povo. Eu tô cheia de roupa pra lavar. Porém, a minha centrífuga deu ruim, gente.
E aí amanhã eu vou pedir o Renato pra olhar, que ele vai estar em casa de folga, e ele olha, e eu lavo a roupa, né? E um dia eu consigo eliminar minha roupa, graças a Deus. Mas eu preciso que a centrífuga funcione pra conseguir fazer isso tudo, tá? A varanda tá bem bagunçada, muito bagunçada. Mas já já ela fica limpa também. E olha isso, meu povo. Olha o tanto de bagunça. Só por Deus, né? I've seen your face only once this weekend. You keep him busy, always things to do. Our situation still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Eu deixei o chão secar, tá vendo? Tem uma gotinha aqui pra eu colocar as coisas de volta no lugar. Eu vou colocar meu sofá aqui. A louça eu até guardei, gente, ó. Tá limpinho aqui também. A varanda tá num capricho só também, ó. Tá bem limpinha. Tão vendo? Ali na cadeirinha que o Renato tava sentado. E assim, gente, meu dia de hoje foi bastante produtivo, tá? Eu não limpei os quartos hoje, mas eu vou deixar pra amanhã. E claro, eu vou gravar tudo pra vocês. Vou lavar o banheiro também. E aí, a casa assim em si, eu consegui organizar a parte que tava um caos, né? Porque eu não tava conseguindo nem transitar pela sala e pela cozinha aqui. Só por conta dessa bagunça que tava no chão, desse lixarado. Então já limpei o quintal aqui também. Peguei algumas coisinhas do meu pai pra devolver. E assim, né? Farra em família, festa em família, gera bagunça mesmo. Mas é muito bom também, porque a gente depois no dia seguinte coloca tudo no lugar, né? E é sempre bom reunir as pessoas que a gente ama, né? Então eu gravei tudo direitinho aqui pra vocês. Vou organizar lá dentro. Vou mostrar pra vocês ainda. E isso, um vlogzinho bem gostoso aí de faxina pra te motivar nessa segundona também. Pra você deixar a casa bem limpinha, né, mulher? You had me at a low.
Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You came right out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. Bom, vira aí, gente. Graças a Deus, tá tudo muito limpinho por aqui. Eu consegui organizar bastante as coisas. Ainda tem bastante coisa pra fazer. Mas como não dá pra fazer tudo em um dia só, e realmente eu ainda tô cansada do final de semana, gente. Foi bem louco receber todo mundo aqui em casa. Então, assim, a gente cansa também quando recebe, né? Ainda mais porque a gente acorda cedo trabalhando, fizemos comida. E aí, hoje, limpando isso aqui, realmente é um trabalho danado. Eu não consegui concluir tudo. Mas, assim, consegui concluir nas partes, né? Nos lugares onde eu acho que tava mais caótico, né? Que tava mais difícil de ficar. Então, amanhã eu vou limpar os quartos, lavar tudo direitinho lá também, lavar banheiro. E aí eu vou filmar pra vocês também. E eu só queria dividir um pouco dessa faxina que foi hoje, tá bom? Peço desculpa pra vocês se o vídeo tá curto, que eu sei que vocês realmente amam vídeo longo. Mas é, como eu tô gravando hoje mesmo, em tempo real, e postando hoje, então o vídeo vai ser mais curtinho, tá bom? Então não esquece de avaliar meu vídeo deixando seu like. Se você for nova no canal, se inscreva aqui abaixo no botão onde tá escrito inscreva-se, porque se inscrever é gratuito e você ainda fica comigo aqui todos os dias, tá? A partir das 18 horas a gente sempre tem vídeo novo aqui no canal. E é um prazer pra mim ter vocês todas aqui. Então, olha, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!